Percebemos que os pesadelos começaram a parar, até que parou. Bom, depois disso, voltamos para casa e com o passar dos dias, percebemos que os pesadelos começaram a parar, até que no fim pararam de uma vez por todas. Já estava tão acostumado ao acordar e ver minha mãe com olheiras e sem ânimo por não dormir bem, que foi uma surpresa minha ver minha mãe alegre e feliz com a vida, como se nada tivesse acontecido. Até que meses após todos esses ocorridos, ela recebeu uma ligação da minha avó, comentando que a velhinha rezadeira tinha falecido. E minha mãe, ao perguntar como ela tinha morrido,